A graça e paz, meus queridos irmãos, final de tarde na nossa capital paraense, Belém do Pará. E o que, que nós estamos fazendo hoje? Olha aí, olha para cima do carro como ele está. Sofá, né? Nos ligaram solicitando que nós fôssemos fazer essa coleta para realizar a doação. E assim nós fizemos, né? Graças a Deus, mais uma coleta que vai beneficiar órfãos, viúvas e necessitados, tá? Você que ainda não se tornou um parceiro nosso, você que ainda não abençoou esta obra, eu não falo só no sentido financeiro. Quando eu falo abençoar, eu estou falando em oração, através de alimentos, né? Cesta básica, alimentos, roupas, móveis usados aí, sabe aquele sofá? Então tá aí, ó, o sofá aí, ó. A pessoa que doou comprou um sofá novo e aí solicitou que nós fôssemos lá retirar esse sofá para doação. Ela sentiu de Deus de doar e com certeza uma família será abençoada em nome do Senhor Jesus, tá? Esse é o trabalho do Instituto Evangélico Apacentar e pode ter certeza que quando eu não puder ir fazer a coleta, eu vou solicitar algum dos nossos parceiros que vá, colete com você. Da mesma forma que eu oro, que eu abençoo as vidas, eles também vão até a sua casa, vão abençoar, vão receber a doação, que com certeza vai ajudar e transformar a vida de muitas pessoas, amém? Que Deus te abençoe, ore por mim, porque eu estou orando por você, amém? Um abraço.